Bom dia, o sol já nasceu lá na fazendinha. Oi, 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 oi. Acorda o bezerro e a vaquinha. Deixa o cocorico na galinha. Bom dia, o sol já nasceu lá na fazendinha. Oi, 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 oi. Acorda o bezerro e a vaquinha. Deixa o cocorico na galinha. Prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. Vai, Penny. Cadê a Penny? A Pia? Ô, fumaça. Me dá um beijo na Penny. A fumaça vem. Pena. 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 Você viu, Cadu? Não. Não. Boca aberta.